E aí, pessoal, bora colher uma berejelinha, uma, berege, uma brejezinha. <laughs> aí, pessoal, ó, como é que tá a nossa berinjela? Primeiro, como é que vocês estão? Tudo certinho com vocês? Que Deus abençoe a cada um de vocês. Estamos aqui firme no pé do eido, como sempre. Vou fazer, pessoal, a coisa da berinjela aqui para mim levar para o mercado manhã cedo. É, sei que nem vocês viram no começo do vídeo, pessoal. É, eu fazendo aqui a desfolha de um pé de berinjela. É isso pessoal, que a gente tem que fazer com a nossa plantação de berinjela é, Esse desbaste para livrar um pouco dos insetos Só que eu vou ser bem sincero para vocês é, Já tem uns dois dias que deu uma refrescada Aí quando dá aquela refrescada as moscas brancas até que elas não voam muito Elas ficam ali, parece que meio paralisada, sabe? Debaixo das folhas é, essa, Esse prantio aqui pessoal, essa, essa rocinha de berinjela Era para mim ter feito essa desfolha Só que eu vou ser bem sincero para vocês pessoal pensa no negócio praticamente impossível você ficar agachado aqui embaixo ó, esse dia para trás que tava muito quente para você cortar as folhas com a quantidade só de mosca branca que tinha aqui embaixo e não ainda tem que não falei elas não tá voando muito porque tá bem frio mas eu vou vir aqui vou mostrar para vocês então assim não vai dar tempo de eu fazer essa limpeza hoje porque eu tenho que colher para a cidade aí amanhã eu tenho que entregar é... Na verdade não né, é a primeira Primeira não, é a segunda cata que eu estou dando essa berinjela é, Primeiro eu catei aqui acho que foi duas caixas O primeiro catinho, daqui as primeiras fruta que saiu E hoje, hoje eu não vou catar tudo não Vou catar umas três caixas Aí acho que para aqui mais uns dois dias Eu cato mais umas três ou quatro caixas Mas voltando ao assunto pessoal Estava tão impossível Ficar agachado aqui para fazer a desfolha arrancar os brotos da berinjela por causa da mosca branca Porque eu acabei não fazendo é, para colher o quiabo ali, pessoal. Um, um prantinho de quiabo que eu tenho mais novo, até brinquei com a esposa. Falei, olha, para colher os quiabos, tá quase precisando usar máscara porque tá impossível. Você mexe no pé de quiabo assim para colher o quiabo, voa aquele, aquele cardume, falar que é peixe, né? Aquele cardume de mosca branca. Aí você tem que dar aquela trancada na respiração, colher ali uns 3, 4 pés de quiabo. Aí você dá aquela viradinha para o lado assim. Para dar aquela respirada fora das moscas brancas, você voltar de novo. E aqui pessoal, ainda tá pior, até porque aqui na berinjela tem mais folha, né? É mais enfolhado, elas esconde mais, então fica mais difícil ainda de você ficar agachado. Aí você tem que usar uma máscara, aí você tem que usar um óculos, porque não basta só a sua máscara, porque sem a máscara entra no nariz, e sem o um óculos entra no zóio. Então, como é que você faz o serviço? Então, pessoal, eu acabei não mexendo, vamos ver aí. Torcer que esses dias aí fiquei pelo menos uma semana mais frio. Ver se dá uma diminuída. E aí eu quero sim fazer uma limpeza nela bem caprichada. Se eu for fazer essa limpeza eu vou até depois fazer outro vídeo. Mostrar para vocês. Né, como é que fica um luxo. Um capricho. Que nem vocês acabou de acompanhar no comecinho aqui. Mas vou vir aqui mostrar para vocês. E vamos para a colheita da nossa berinjela. Deixa essas moscas brancas um pouquinho de lado. Vamos aproveitar que tá fresco. <laughs> aí ah, pessoal. Então vamos dar um panorama aqui para vocês. ó oh, tá vendo como é que tá berinjela, ó, aqui tem duas berinjela, três, quatro, lá cinco, ó, seis. Aqui, ó, mais florzinha já que vai já vai cair a flor, ó, passa a ficar a berinjela. Aqui também, ó. ó flor ali para cima. E aqui, pessoal, ó. Não sei se vocês vão conseguir, acho que vão ver, né? Ó. Quantidade de mosca branca aí, ó. Tá vendo? Isso porque eu dei uma mexida aqui, ó. Que eu tava aqui fazendo a arranca das folhas. Aqui, pessoal, tá tipo uma gordura, sabe? Não sei se vocês vão conseguir ver certinho na folha. Mas de tanto mijo delas, vocês podem ver que elas estão voando aí, ó. A folha fica uma espécie de gordura. Na verdade, é o mijo delas, né? Aqui, ó. mostrar para vocês. Principalmente as folhas de baixar aqui mais só, pessoal. Ó, vocês estão vendo como é que tá? Ó. Não sei se vocês vão ver que tá tipo um brilho se falar que é o tal da fumagina né é que acontece ela vai sugando a folha aqui por baixo ó. ela vai sugando aqui e fazendo xixi para baixo né esse xixizinho delas aí vai vai impregnando a folha vai tampando é, vamos dizer assim fazendo com que a planta a, a folha para de respirar e essa folha ela vai até começar a amarelar e cair Deixa eu... ó aqui ó vocês podem ver que tem bastante também tá desfocando aí os pontinhos branco é, aqui só foi os insetos que a gente vai passando ó, com detergente, elas vão ficando grudadas aí. Trips também, pessoal, tá de juntar de colher, viu? Não sei se vocês estão vendo um negocinho preto aí. Acho que vocês não vão conseguir ver, né? Ó, se vocês verem, tá meio desfocado. Todos esses pontinhos preto que você estão tá vendo por cima da folha aí é trips, ó. Fala pra vocês, esse ano, esse ano tá um ano muito complicado, ó. Ali, ó. Esses pontinhos pretos que vocês veem na folha. Se vocês estiver conseguindo ver, tem uns que tá até andando. É o trips, pessoal. trips aí tá, tá que nem mosca branca. Tá de juntar de colher. Você não sabe qual que tem mais. O bom é que o trips não voa, né? Não voa para entrar nas narinas da gente. Aí, ó. Mosca branca, pessoal. Tá vendo? Tudo na lona aqui, ó que vocês veem aí, ó. Tudo mosca branca das pulverizações que vai fazendo. Elas vão caindo. Ó, tá areia de tanta quantidade de mosca branca incrível! É, essa berinjela que já tá quase escorando o pé. Essa aqui já tem que colher, já tá quase passando do ponto de colheita. Tá? bregelona brejelona, brejelinha, fiatinho de brejela. Mais lá, ó, aí só a quantidade. Tá vendo? Eu falo pra vocês, é uma pena, viu? É, bom, é a gente fica muito sentido porque assim você vê uma planta que ela vem com tanto vigor. E aparece uma quantia incrível de praga de inseto para tentar tirar o sossego da gente, né? Mas tem que ter muita Deus aí e trocar o nosso barco. E elas estão voando aí, mas que tá bonito de se ver, pessoal. Tá bonito, viu? Bom, mas vamos trabalhar, né? Pessoal? Vamos, vamos trabalhar, vamos colher nossas berinjelinhas, colocar nas nossas caixas aí. Que o nosso dia, ó, tá indo. Deixa o batuta. Tá, né pessoal? Vamos começar aqui com as nossas berengelinhas. Talvez se nós faz um realzinho. E torcer que tudo dê certinho. Deus vez abençoe. Aí pessoal, A jabuticaba. <laughs> Três caixas de jabuticaba. Tá parecendo jabuticaba. Roxinha, que é uma beleza. É bom demais, né, pessoal? Olha ó, que beleza. Isso, pessoal, é que eu falo que é uma das melhores recompensas que a gente tem. Quem planta sabe o que eu tô falando. Uma das melhores recompensas que tem é quando você planta e você consegue colher é, dificuldade, obstáculos, é coisa que a gente sabe que a gente vai passar toda a vida, né? Enquanto a gente viver, os obstáculos e as dificuldades vão existir. E aí cabe nós, né? Cabe nós a se virar, como diz o Faustão, cabe nós a se virar nos 30 para vencer as dificuldades que, que a vida com certeza vai nos proporcionar, porque também a vida vai nos proporcionar coisas muito, muito boas que é, por exemplo, isso aí, ó, uma coisa boa, apesar dos insetos. Olha que beleza, estamos um Então, já é um grande motivo para a gente comemorar, se alegrar e agradecer muito ao nosso bom e misericordioso Deus que está lá, ó, brilhando, iluminando nossos caminhos todo dia. Mas é isso, né, pessoal? É, hoje pessoal, a colheita da berinjela hoje são só essas três caixas apesar que eu não colhi tudo na verdade é que eu colhi duas linhas colhi assim sair catando as, essas maiores, né que se eu mostrar para vocês aqui ó como é que ainda ficou de berinjela ó tá vendo as berinjelas pequenas, olha lá, que bastante para lá ó. ó aqui ó aí, tá vendo então assim eu catei as graúdas, as mais graúdas. vai ficar essas menores aí para crescer para final da semana semana que vem e aqui eu catei duas linhas, catei duas linhas e ficou aquela linha ali sem catar. Aí essa daqui amanhã eu vou levar para cidade e aquela linha de lá, é, talvez, acho que depois da manhã o rapaz vai vir buscar pimentão aqui, ó. No meio do pimentão. Aí eu aproveito e já cato ela também. Dá uma limpadinha lá, veja o lá, uma caixa e meia, duas caixas nela. Aí ele aproveita e já leva, para não deixar ficar grande demais. Se ficar grande demais, aí não presta para vender, né? Fica ruim. Ó, um tamanho bom, na verdade, um tamanho bom para vender berinjela é mais ou menos esse aqui, ó. Esse aqui é um tamanho bom. Rende menos, né? Rende menos. A gente sabe que a berinjela é um pouco mais barata, rendimento. menos, mas é um tamanho bom. Mas, não deixa também da gente colher um assim, ó. Umas mais bonitinhas. <laughs> mas tá bom, e falando só, um pouquinho de preço. Essa é bom, né? A gente tá falando o preço pros amigos aí. É, essa aqui que eu vou vender no mercado. Eu vou vender ela a 2,50 quilos. Uma caixa dessa aqui vai dar mais ou menos aí em torno de 15 kg. Ela é bem cheia assim, 15 quilos. 2,50. Então vai dar o quê? É, a 2 dá 30. Vai dar quase uns 40 reais. Ou uns 40 reais aí. Sou meio, meio ruim de matemática, viu? O pimentão, pessoal. O pimentão. Aqui na roça eu tô vendendo a 30. A berinjela eu não sei qual o cara vai pagar aqui na roça porque ainda não entreguei para ele. Como eu falei para vocês, essa aqui eu vou levar para o mercado. No, o pimentão na cidade, que eu estou entregando na cidade, está na faixa aí de 70, 75, dependendo a semana até 80 reais. Que lá na cidade é por quilo. Né? E no caso do quiabo, que nem no último vídeo que eu fiz, mostrei para vocês: o quiabo tem mercado que eu estou vendendo a 10 reais o quilo, tem mercado que eu estou vendendo a 12. Então, assim, dá pra gente romper, rompendo. Aos pouquinhos a gente vai, a gente chega lá. Pessoal, <laughs> ó, Mas é isso. Finalzinho de tarde. Agora vou colocar essas caixas ali. tô já tô, tô com um pouco de quiabo colhido ali também. Meu pai tá colhendo um repolho. Então eu tenho que esperar desocupar o trator lá. Pra mim, pegar o trator e vir aqui buscar a berinjela e os quiabos meus que estão colhidos ali na sombra ali. E no mais, voltamos no próximo vídeo. Que Deus abençoe vocês. Muito obrigado por sempre me prestar aí um pouquinho do, do seu tempo e da sua paciência. Para acompanhar e compartilhar nossas pelejas aqui na roça, que é um compartilhamento, né, pessoal? Fala que é quase como se fosse uma família. Eu passo aqui eu, para vocês, onde assim, os meus sucessos, os meus fracassos, divido com vocês e vocês fazem a mesma coisa. Muitas vezes deixa lá no comentário, Ô oh, Antônio, por que você não muda isso? Ô oh, Antônio, por que você não faz daquele jeito? Ô oh, Antônio, obrigado, eu tava com esse problema, você me ajudou bastante. Então é isso aí. Uma mão lava a outra, como diz o ditado, e as duas lavam o corpo inteiro. Fui! Até o próximo vídeo. Obrigado!